Quando o ser humano está com a razão, Deus é o seu advogado. Ninguém vence o ser humano quando ele tem razão. Quem tem razão, forte ou fraco, vence sempre. Em Brasília, meio-dia, 5 minutos. Boa tarde. Está no ar a primeira edição do Telejornal A Voz do Senado. Hoje, quinta-feira, dia 5 de março de 2020. O resultado do Produto Interno Bruto, o PIB, divulgado nesta quarta-feira pelo IBGE, mostrou um fraco crescimento de 2019 de apenas 1,1%. O ministro da Economia, Paulo Guedes, afirmou que o número está dentro do previsto e projetou um crescimento acima de 2% para 2020, se as reformas forem realizadas. Segundo Guedes, a economia está acelerando lentamente, esperando as reformas. À medida que as reformas vão acontecendo e sendo implementadas, o Brasil vai acelerando. E na manhã de ontem, ao parar para conversar com jornalistas na porta do Palácio da Alvorada, como de costume, o presidente Bolsonaro questionou o que seria o PIB e participou de uma cena inusitada. Vamos então ao vídeo mais comentado da semana. O presidente da República chega de manhã para trabalhar e aceita dividir cena com o humorista carioca. Assistam e comentem à vontade na página facebook.com/cajurugoias. Opa! Não, presidente, fica aí.
presidente, seja bem-vindo. Ah, eu bem-vindo aí pra vocês. Bem-vindo. Aí tá tudo bom, meu filho. Até o presidente. Publica aí, vai sair que eu vou explodir o país, daqui a pouco. Qual é a pergunta? Acabou. Tem mais pergunta? Valeu? Um abraço, hein? Domingo, é SBT? SBT? Não, Record. Domingo espetacular. Grande ativista de São Paulo, né, presidente? Queria só falar com o senhor, hein? Obrigada. Parabéns. Do Marajó, presidente. Em 2019, de Marajó. Pascoalinho. Vamos tirar uma foto do presidente aí. Vamos tirar um aqui. Fala, Peguerinha. É, 12 mil, caramba, tá antigão, né, rapaz? Vamos aí, presidente. Vamos junto. Desde aquela época nós vamos continuar juntos. Sou 29, sou 12. Pessoal do Marajó, presidente, obrigado, viu? Obrigado, muito seu fã. Presidente, já ia eu quero fazer meu vídeo aqui, o povo tá com meu celular. Obrigado, presidente. Dá um abraço aí, gente. Como eu tô com ele? Presidente. Presidente, do povo de Curitiba, esse grupo da Mielo Meligocelli, da terra do Moro, aqui, ó. Um abraço para ela. Valeu. Mas eu vou mandar um abraço para o São Bernardo. Presidente, vamos manter o veto hoje. Fé em Deus, foi pro Congresso, pressionar lá. Vai dar certo. Presidente Bolsonaro, bem próximo aqui. Bueno. Presidente, eu queria tirar uma foto agora. Um abraço, eu aí, pega o telefone dela aqui. Brasil, tamo aqui, junto, por se honra. Direita breve. Estou tirando.
Português. Presidente, uma foto aqui, por favor. Presidente, uma foto. Bolsonaro, presidente do Brasil. Presidente, parabéns, parabéns pelo trabalho ontem. Parabéns pela saída do governo. Show de bola. Show de bola. Pô, o jornal só nota ao contrário. Absurdo, absurdo. É isso aí, parabéns, presidente. Parabéns. Presidente, uma foto comigo. Deixa eu ver na portaria que eles vão passar pra gente. Você liga pra ela. Ela vai ligar, ele vai ligar pra você. Pessoal, obrigado, obrigado. Obrigada, presidente. Bom dia, presidente. Pasquarini, diretamente de São Paulo. Aí, Janete, capricha. Essa foi mais uma matéria para o Domingo Espetacular. Presidente, prazer. Boa sorte aí. Gostei de você. Deus acima de tudo. Tá bonito, tá bonito. E eu em cima de toda. Gostei de você. Gostei de você, vou matar por último. Boa. O Brasil teve um aumento de 7,3% nos casos de feminicídio em 2019 em comparação com 2018, segundo o levantamento feito pelo G1, com base nos dados oficiais dos 26 estados e do Distrito Federal. São 1.314 mulheres mortas pelo fato de serem mulheres, uma a cada 7 horas em média. A alta acontece na contramão do número de assassinatos no Brasil em 2019, o menor da série histórica do Fórum Brasileiro de Segurança Pública. O país teve 19% menos mortes em 2019 que em 2018. Se forem consideradas apenas as mortes de mulheres, o que inclui também os casos que não são classificados como feminicídios, houve uma diminuição de 14%, menor, mas ainda assim um recorde. Este é o segundo ano seguido em que o número de mulheres vítimas de homicídios cai, mas os registros de feminicídios crescem no país. Em 2019, houve uma alta de 12% nos feminicídios e uma queda de 6,7% nos homicídios dolosos de mulheres. Agora, 12:17, essa edição fica por aqui. Voltamos hoje às 11 da noite com novas informações. Comente à vontade no facebook.com/cajurugoiás, Instagram Senador Cajuru, Twitter @senadorcajuru e YouTube Cajuru Oficial. Ou então liga aqui pra gente no 61-3303-2844. Uma ótima tarde. Agradecidíssima.